Ô, Joaquim! Ô, Joaquim! Preparando as máquinas. Preparando o maquinário. Condomínio Mirante do Bonito. Lá vem o Joaquim com óleo. Vou completar a máquina. Completar a máquina, hein, pai? É. Pô, duas, depois rói, né? É, coloca duas. Se pôr mais tem que tirar, sabia? Tem, não pode ficar muito alto, né? Bicho, eu tô derramando mais pra fora que pra dentro. Tem que engraxar a lata também, né? Tá engraxando aí, pai? É? Tá engraxando aí? Engraxando.